Depois tinha dois carros, 6.000, 6.112 centavos. Depois tinha PAS3, um carro, 7.945, 70 centavos. Depois tinha CCU, um carro, 4.370 reais e 15 centavos. Depois tinha CC4, 10 carros, 3.787 e 48 centavos. Depois tinha CC5, 4 carros, 3.496 e 11 centavos. Depois tinha CC6, 1 carro, 2.648,57 centavos. Depois tinha CC7, 6 carros, 1.748,04 centavos. Total de 25.